pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem. No vídeo de hoje, vou estar trazendo aqui para vocês a nossa última fogueira do ano, que é de São Pedro. São as 3 fogueiras, Santo Antônio, São João e São Pedro. Então hoje a gente vai estar acendendo a última fogueira, na véspera, Tia Maria está aqui, Matheus, eu e Nau. A gente queria que tivesse a participação dos meninos, de Vilma também. Mas infelizmente não teve como, porque Ian ainda está estudando. Toninho já entrou de férias, mas Ian ainda está estudando, então ia ficar um pouco complicado para ela vir. Mas aí a gente aproveita aqui por eles também. Vou estar gravando aqui um pouco do nosso dia, a gente não vai estar fazendo muita comida, vai estar fazendo só o prato principal, que é a pamonha, porque vai estar bem corrido aqui pra gente. Daqui a pouco eu vou estar indo na rua para comprar alguns fogos, para soltar à noite. Acredito que o vídeo vai ficar bem legal, bem divertido. Espero que vocês gostem e que possam acompanhar o vídeo. Eu tô comendo um pão aqui para ver se eu sobrevivo. O pão foi de manhã. Ui, quase que eu derrubo agora. Aí não deu tempo não. É comida, É comida do mesmo jeito. Tiraram pouco milho, tiraram muito não. Parece que não tem mais não, né? Isso foi do milho de Teuziel ou foi do milho aqui de... De Teuziel. Parece que não tem mais não, milho de Teuziel é pouco, né? E não deu bom. Deu não? Acho que deu bom não, né? Desse aí pequeno, né? Podia voltar e secou do tempo. Uhum. Só pra furar o milho, né? E tudo. É, a senhora vai tirando a palha e eu vou tirando o outro. Eu vou. Olha, que coisa linda. Do de Valdir. Mas você deu 51, né? É não. Não? Tirar um. É nada. Pra tirar, né? É bom tirar de sobra, porque É assim. é melhor sobrar do que faltar, né, Maria? É. Às vezes já tem. Eu já tenho uns bem madurão, oxi. Naquele dia foi Mas a tá conta feio. certa. Foi, eu nunca vi, Rapaz, não. deu a conta certinha, pai. Nossa, assim. Foi. Não sobrou uma palha e foi Eu a contei, conta, Maria. A massa, a última pamonha. Eu sabia, Mas não vai não, eu sabia quantos pão ia Desde que eu dar. faço pamonha, Maria, Já nunca vi. tem Sobra, sobra palha. Ou Sobra palha, aqui. palha. É, e ele nem faltou, parece que foi a conta certa. Olha a gatinha. Ui, não, rapaz, oxe. A duração de milho é para você comer ele bem, é de 5 a 8 dias. Passou disso já tá tudo seco. Não é, bem. É jeito demais. Mas todo cheinho. Vem coisinha linda. Olha aí. Você fez daquele milho do Gabão? Só que tem uns aqui que é 51. Não é? É, não, tem não. Tem. Teuziel plantou, sim. Olha aí que coisa linda. Vem. Esse ano nem fica pra xixi, ó. Olha, ainda tem xixi. Cata uns dedos, não faz. Tem? Nesse dedo esquerdo tem nenhum dedo, não? É, bastante. Ah, meu foi pra xixi, pai. Esse farol tem vindo, não. Tá Como assim, doido. pai? Eu dei ideia, tô achando que eu tô... Oxe! Ah, Maria, tia Maria. Eu dei ideia, já com segundas intenções, né? Olha, Pode guardar minha colherada. E Viviane é muito ideosa. Não é não. O Valdir tá ali, ralando o milho. A gente ia fazer no liquidificador, só que ia demorar mais. Ele tava desocupado. Ele fez, não, deixa que eu ralo ali no ralador. Tá aqui, ó. O Nau tá ajudando também. E aí o milho tá perto, não tá? Tá perto? Tá só isso daqui, ó. Esse aí que tá muito seco. Tá duro demais, né, Dinho? Vai não, né? Mas porque a massa não fica muito... Mas fica A meio... massa da pamonha não fica muito boa e é mais difícil pra ralar. Aí é bonzinho, ligeiro, bonzinho de moer, mas Valdir tem as manhas já, viu? Tem. Né? Vacilar, o dedo vai se embora ali, viu? Tem as manhas. O segredo é apoiar a mão, filha. E aí você não faz. Se você tá assim, quando Ele puxar, vai embora o dedo, vai-se embora, é. Você apoia a mão aqui na tábua. Tá meio durinha a massa, né? Não é, eu tô colocando água. É porque você tinha mais milho, aqui tinha mais milho duro também, né? Os milho estavam tudo maduro, quando ele tava descascando ali. Cascando, é. Isso eu tô deixando. Ei, dá pra tirar uns pra cozinhar, pra assar depois.
Lá ainda dá. Passa na fogueira. Aham. Tua mãe disse que ficou um bocado. É melhor mais verdinho, né? Aqui já tá a massa desviando pro ovo. Deu um bocado ainda, não foi? Ainda muito. E a gente vai estar fazendo aqui a pamonha logo cedo. Eu gosto disso com esse canetinho que ele tem asa. A gente tá aqui, pessoal, fazendo a pamonha já. Eu, geralmente quem faz aqui as pamonhas é muito mulher ligeira aqui no trabalho. No instante faz pamonha. Eu tô com pressa que eu assisti minha novela. E quando tá com pressa que é mais ligeira ainda. Isso aqui é Mas, grande. Maria, tá tão fraquinho, quase Se tora. foram 2 vezes. De pamonha. De pamonha. Agora botar fogo. Atiçar aqui o fogo agora, ó. Esperar a cozinha pra botar pra dentro, viu? Eu boto o café no fogo. Aqui, pessoal, a gente comprou alguns fogos, né? A gente pediu pra Nau ir na rua, agora de tarde, pra comprar esses fogos. Eu ia até na rua junto com ele pra gravar aqui pra vocês, só que tava numa correria. Eu disse, não, tu vai na frente, compra e depois eu mostro aqui pro pessoal. Aí, Vilma tá pra vir daqui a uns 15 dias e... Tem nada. Daqui a uns 15 dias. Aí Valdir falou assim, a gente queria aproveitar um pouquinho com os meninos, né? Já que a gente fez essas 3 fogueiras e eles não estavam aqui. E hoje é a última. Aí a gente comprou antes, porque eu acho que quando eles virem não vai ter mais os fogos, né? Vendendo. Aí Nau comprou aqui, ó. Isso aqui é como se fosse uma vela luminosa, só que é mais forte. Parecida com essa daqui, eu acho que vocês conhecem, né? Isso aqui é mais pra criança. E aí a gente vai estar soltando uma parte hoje e vai deixar o resto pros meninos, né? Eu vou estar mostrando aqui pra vocês também. Comprou aqui, ó, traque de sala, traque normal. Comprou esses aqui, que são mais pra adulto, né? Eu vou estar mostrando aqui pra vocês também hoje de noite. Comprou esses aqui, que pra quem assistiu o canal do meu irmão, no vídeo de São João, a gente mostrou aqui soltando, ele e Viviana, a gente soltou. Só que a gente soltou desse pequenininho, que foi de 10. Esse aqui vem com 30. 30 disparos, E aí, tem mais por aqui, só que é vela luminosa, traque normal. A gente vai estar guardando alguns pra quando os meninos vierem, né? E o resto a gente vai estar soltando aqui à noite. Para os meninos, esses traques de sala, vou deixar uns traquezinhos pra gente soltar. Esse daqui, ó, eu quero mostrar pro pessoal, esse aqui, ó. Que é que nem fosse vela luminosa, só que a mulher disse que era mais potente? mais forte. Então acho que dura mais, né? Aqui na frente mostra que é como se fosse sair uma faísca, né? É, deve ser no estilo, viu? É. Aqui tá maior mesmo. Ai. É, no estilo. E é mais... E onde é que acende? Ah, aqui Deve na... ser aqui na frente. Deve ser aqui. Oxê, tem bico não, como é que acende isso? Tem, eu acho que o papel já queima. Ó. Tem não, bico não. Tem o... Aqui já deve ser aqui já, olha. E aqui, ó. Sim, pessoal, eu esqueci também de mostrar a vocês. Hoje de manhã eu fui pela rua, né? E comprei esse daqui, que o povo de que é vulcão. Daqui que a gente soltou vindo São João, só que é maior. Só que é maior. Deus! Tem que soltar e correr. Tem que soltar e correr. Aí eu comprei aqui, vem 2. Foi até Nau que pediu pra comprar. A gente vai estar soltando aqui. Guardar um pra soltar quando os meninos estiverem aqui, né? E o outro a gente solta hoje. Ó, essa aqui é normalzinha, né? É a normal, essa daí é a normal. Quer pra comprar? Tá aqui a caixinha. É todo meu? É. Lasquei. Tá dentro da sacola aí dentro. Isso aqui é uma dúzia, né? Tem um bocado dentro. Eita. Pai caprichou na fogueira, não foi? Ah, ficou Ficou uns... ficou na medida mesmo. Assim,
A maior desse ano foi essa que eu fiz. Essa hoje. daí, né? É. Pena que Vilma não tá aqui, mas os meninos, né, rapaz? Ia É, ser tão mas- bom se tivesse. Que pena que o meu netinho e a Ian tem aulas ainda até o dia 3, me parece. Aí não puderam vir, mas quando for lá para o dia 4, mais ou menos, eles estão por aqui, se Deus quiser. Para fazer a festa conosco. A gente faz outra fora de época, né? Vai, Não tem- exatamente, faz uma fogueira fora de época. E aí a gente comemora. É, se Deus quiser. E come milho assado e faz a festa com a criançada. Isso é bom casca de ovo. E é, né? Diz que é muito bom, né? Casca de ovo. A gente acendeu a outra do São João com casca de ovo. Mas foi que ele... Ah, foi. Eu não Foi tava- Valdir. Valdir que acendeu. Acendi a fogueira de Santo Antônio, não foi? Foi. Foi ele. Já pegou. Já pegou. Quando pega nesses palitinhos secos, Pegou né? esse palitinho seco, vai embora. Esperar agora a pamonha ficar pronta Pra ir pro jantar. pra ir pro jantar, exatamente. Tem, amigo, tem uns milhozinhos aí. Tem esse daí, eu nem sabia que tinha esse daí. O vento separou lá dentro, o Mas outro. tá bom. Vai tá bom. Deixa eu ver. Tá tudo novo. Tá tudo Mas tá bom. novinho. Esse bangalinho assim que é gostoso. Oxi, Que é mais docinho. Mas tá acendida a fogueira. acabou, sim, Maria? Você tem? Eu tenho ainda. Tem, acendeu? Acendeu. Ela Pegou ali, agora tá soltando, meu nome? Mosquito? tá aqui de sala. Eu vou te devolver, viu? Outro dia? Essa agora eu vou te devolver o resto do traque. Vou tirar um dia aqui mais. Eu vou te devolver. Que Maria gostou. Porque a acender da fogueira tem que ter traque. Não é não, Josela? É, Maria Sobrou vai aqui, criança. então? Maria vai criança. Fica com ela aí, Viviane de Deus. Sim. É, vai aí pra tu, mais tarde. Esse aqui tá. Esse aqui tá virado no trem, viu? Que nada, essa é melhor. Ali tem uma rela luminosa. Não, essa é melhor, ela só queima nem um minuto, não queima. É, pior que é. Mas tem outra ali que demora mais. Essa aqui é porque é maior, né? É. Esse aí é. A luminosa antigamente a gente comprava, era grandona. Só leva mais de 2 minutos. Era. Logo, só tem fumaça. Só tem fumaça, o Esse janto daqui não acaba. tem fumaça, não. É da minha caçona bonita. Aqui. Por causa da muriçoca e do muruim, né? Da muriçoca. Muruim, né? Nem tanto, é a muriçoca. Muriçoca. Mas não tem, né? Muriçoca? Olha, tá estando uma estralando ali um bocado. Tem pouco. Olha o cheiro. Rendeu o milho, viu? Cadê? Bota o primeiro. Mas ele sobe. Sobe. Ó, né? Só um pouquinho, pô. Ah, pois se prender na areia, será que ele sobe? A história é bufo na areia, viu? Eu acho que é. Bota no tijolo mesmo. No tijolo, não. Cadê? Deixa eu ver. Onde é que acende ele? Lá embaixo? É aqui, ó. Ah, então a paletinha fica. Vamos ver agora. Não prende muito não, porque se prender muito é história aí mesmo. Não, história não é só paleta não. Sobe. Sobe não com palito. Não. Sobe com palito e tudo. Será? Sobe. Eu acho que é, não. Quando acender essa aí, a gente viu. E mais sai até perto de pipocar aí. Corre não. Olha. Olha amanhã. Subiu ou não vai? Subiu. Puf! Carreira do burro. Vai longe, né? Eita fumaça da fila, nego. Isso aqui é top, velho. 2,50. Bora juntar dinheiro pra gente comprar. Bora? Oxe. Passar o ano todo mundo catando moedinha. 2,50 já foi. Não é ligeiro demais, não, José?
sonho. Eita onda. O triste só sai envegado. Carreira da Tem um, acabou tudo a brincadeira. Acabou a brincadeira. Só tem esse, agora só quando os meninos chegar. É quando você chegar, você Não é não? Isso é legal. Bota ele aí. Amanhã ainda é sorte, gente. Amanhã a gente compra mais. Não é não, amigo? Não é não? Esse vai pipocar aí, tá meio duro esse daí. Ixi, nossa senhora. Esse vai satear não, vai. Vai. Corre não, neguinho. Morreu engasgado, enterrar ele todo na... Olha a fumaceira. Eita carreira de Josué dele. Fumaceira, mano. Só te solta, vi. Eita, meu Deus. Por que tu bate fumaça na frente? Ele é sova ou não? Não é meu... Aqui na enxada mesmo. Fica só certo. Ele é meio caro, viu? Ele é... 15 real. Olha, Verônica. Mas deve ser bonito, hein? Eu vou ficar nele. Olha. Gostei. Bonitinho, não? Não é não? Esse é bom, esse é só papoca. Papoca. Ele é bonito. Eita, foi-se embora aqui. Ô, Vi, só tinha aquela vela luminosa. É diferentona. A diferentona agora? Mas esse é vela luminosa do que... Deixa eu virar pra cá, vai. Vamos ver. que a minha ela falou pra mim que ela é mais... Ela é mais Rapaz, potente. esse eu acho que vai com fogo, não é melhor com fogo não, já pegando. Esse aí não tem bico não, gente. E tem um parte não. É. É uma vela luminosa. Só que ela é mais forte. Ela é mais cara. Oxe, Acho que é pra ser mais forte. dá pra botar no bolo. Quem gostar dos meninos. Né? Esse é mais bonitinho que a vela luminosa. Ela falou que ela era melhor. Ela vai passar mais tempo. Tá vendo? É. É, dura mais umas coisinhas. Essa é boa, aquelas outras não dá nem tempo de pegar fogo, já se acaba. Ai, demora um bocado. Demora, viu? Essa é bonita. Diga uma tu fazer aí, velho. Tá uma loucura nos dois. Essa aí parece que é de 18. Mas vem... Sabe que vai pegar tudo? Nem sei quantos vem dentro. Ela demora aquela outra passa 2 segundos já. É. Aquela tradicionalzinha, ela pega muito Essa pouco. aqui é o que mesmo? Esse é uns tirinhos, poxa. Ah, é? Aquele que está jogando no São João, vi. É aquele mesmo? Demora. Aí esse daí parece que é 10 tiros, sei lá. Tá, deixa eu ver se vai. Tem uns que é 30. Mas na hora de pegar... Pegou. Mas pegou. Pro lado de lá! Pro lado de lá! Para! O que sai de mais não! Cai, mãe! Olha. Pega aqui uma. Dá um aí. Vamos assim. Vai botar ela pra derrubar mim. de pé. Vai, meu pé. Você tá casa. Tá, poxa. É ligeirinha mesmo, tá Vai, nada. galera. Aproveita e botar aí. Aproveita e botar essa apaga. É. Vai começar a apagar. Tem que acender uma na outra. É? Ai. Não é bem É assim, tem que rodar a bichinha. Vou finalizando o vídeo aqui. Não deu pra gravar muita coisa pra vocês, porque foi bem corrido aqui pra gente, né? Eu tava gravando também 2 vídeos no mesmo dia. Muita gente tava fazendo a pamonha. Então tentei ser o mais rápido possível para tentar gravar 2 vídeos aqui pra vocês. Não vou estar postando junto, porque ia ficar um vídeo muito extenso. Então eu quis separar os vídeos, né? E aí, como vocês viram aí, né? A gente no finalzinho do vídeo soltou os fogos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.